Acho que mais do que obra, influenciou diretamente na vida, né? até hoje eu sinto um pouco de algo como se estivesse me oprimindo, né? mesmo em casa, sem máscara, protegido, mas sente que tem alguma coisa oprimindo a gente, parece harta, parece pesada. Então quando começou a pandemia, eu acho que fiquei trancado em casa, né? quarentena, uns 60, 70 dias, sem botar o pé na rua, indo da porta até o elevador. Então, aquilo, essa quebra da rotina, talvez, embora eu trabalhe em casa, é algo. Acho que parece que tá vendo ficção científica ou filme de terror, era assustador. Né? Então, acho que também estou preparando o próximo livro relacionado a isso. Essa pandemia veio para mudar nosso comportamento né? de tudo relação de trabalho, é, vivência com pessoa. Então, acho que. Ainda não consigo precisar qual mudança vai me trazer. Por enquanto também não estou conseguindo escrever sobre isso, né? Porque a gente está preocupado em sobreviver, tem né? viver. Então eu não me senti tanto como imigrante, porque meu pai, eu vim aqui com 13 anos, meu pai me disse: você vai viver no Brasil, então seja brasileiro. Então eu acabei vivendo como literalmente brasileiro e brasileiro é sempre muito gentil, é? brincalhão e fácil de amizade. Então eles me convidavam para jogar bola à tarde, então todo dia jogava bola. Então eu costumo dizer que aprendi a falar português com jogando bola, que é mais brasil que isso, impossível, né? Então acho que essa influência, às vezes, eu fico pensando, eu acho que pensei sobre isso. Existe essa essa influência, mesmo que eu tenha vivido com brasileiro eu sinto essa coisa arraigada em mim de disciplina, né, de, de responsabilidade, que é muito, muito característica dos coreanos, e o humor e criatividade dos brasileiros. Então, eu acho que isso, essa, essa junção que é miscigenação, que na verdade a pergunta é, fala sobre isso, mais do que imigração, sim, miscigenação, essa coisa de juntar as culturas é muito mais importante do que que simplesmente entender uma cultura ou outra. Música Então, eu queria mostrar esse livro aqui, que é Uma Vida Imaginária. Esse livro é curioso porque, geralmente, é... qual é a função do escritor? O escritor descreve as cenas. Então, eu fiquei imaginando um livro onde o leitor pudesse realmente imaginar uma cena, uma vida imaginária. Então, esse livro só tem onomatopeia e diálogo. Por que eu gostaria que leitores coreanos lessem esse livro? Porque eu achei esse livro. É, a gente está vivendo tanto tempo no automático de o que é a vida, pagar a conta, né, obrigações financeiras, familiares, né, até sociais, no momento que a gente está complicando tá está vivendo. É, é um diálogo entre um casal. Esse livro é um, um casal, um, Vida de um Casal de 17, 18 anos casados. Então, esse diálogo, mais ou menos, quando fala sobre relacionamentos, os dois, e ele dizendo que a gente contornou bem o nosso relacionamento complicado, então a mulher responde essa com essa fala. Se contornamos, contornamos o abismo que foi se formando entre nós, de modo que só um pequeno pedaço de terra nos mantém comunicando. E quando esse pedacinho de nada ruir, nos tornaremos dois continentes, terminantemente incomunicáveis, um território inimigo. Não, pior que isso. Com o passar do tempo, nem sequer lembraremos que outro existe. Ah, essa pergunta é complicada, né? A mexe com toda a estrutura da, do processo criativo e o que seria a literatura. Na verdade, eu escrevo português, né? Como eu digo, eu não tenho tanta fluência em coreano. Eu acho que eu tenho que colocar um pouco da minha reflexão de escritor e a, e a coloquialidade da, da minha fala, da minha comunicação como pessoa, e juntar essas duas coisas. Na minha escrita, eu tento buscar conciliar. Essas duas identidades para juntar e condensar numa obra que é um livro, né? que talvez seja, poderia dizer que é a minha literatura. Na minha posição de dizer, como eu não senti muito essa coisa de ser imigrante ou diáspora, como o tema sugere, eu Gosto muito de falar de um escritor que é Thomas Mann, que é um escritor alemão, ganhou Nobel, vencedor de Nobel, e ele acabou sendo obrigado a migrar para os Estados Unidos, adquiriu cidadania americana inclusive, que é alemão, né? E ele foi muito ativo contra o nazismo. Infelizmente, nós estamos vivendo um pouco dessa, dessa situação complicada aqui no Brasil também. Principalmente tem um livro importante, que é do Montanha Mágica, que é diretamente relacionado a isso. Então eu recomendo Thomas Mann. Eu tenho um livro que eu gosto muito, que, que chama Nanjinga Son Jagangon, que é, eu acho que é de Jose He. Aliás, eu gostei tanto desse livro, eu tentei traduzir. Eu, quando foi fui para a Coreia nesse, para esse evento, convidado para o um evento, 2019, entrei em contato com o autor. Infelizmente, estava muito doente. Então acabei falando só com o filho dele. E ele me disse que pai dele estava incomunicável, eu estava muito doente. Infelizmente não pude conversar com ele. Eu gostaria de ter perguntando muita coisa sobre a, a obra dele. Eu acho que o livro dele, por mais que pareça fale sobre capitalismo e especulação imobiliária naquela época, né, da Coreia, é um clássico da literatura coreana. Eu acho que isso se aplica muito ao Brasil, que o filme ganhou o um Oscar, né, ganhou um Cane, que é o Parasita. Então eu queria ter muito traduzido. Mas, eu, eu, coincidentemente, este ano estou terminando de traduzir um livro coreano que eu conheci, autoconheci o autor, se chama Bang min o livro se chama Castela. Ele veio com um comitiva para o Brasil falar sobre literatura coreana. E eu fui um dos debatedores da, desse, desse evento e acabei virando um amigo. Eu levei ele para passear em São Paulo, tá, não sei o quê. Então a gente ficou muito amigo. Acho o livro dele muito irônico, né? sarcástico, de um negro. E no entanto você ri, mas não consegue rir. Porque tá falando da gente. A gente ri com aquele sorriso amarelo, porque caramba, isso aqui está tá falando da gente. Confesso que eu não tenho escrito muito o livro que gostaria, mas eu tenho um plano de escrever o um livro que já comecei, que chama Sonhadores Lúcidos, que se passa na pandemia. Mas acho que não foi proposital eu vou escrever o livro porque, de um homem que fica procurando sequências lógicas onde quase ninguém vê, por exemplo, ele vê um número portão 7 na rua, ele vai, está tomando um refrigerante, sai Eu estou escrevendo esse livro para mostrar um pouco sobre o que é a vida. Será que existe uma lógica? Primeiro, eu gostaria de agradecer muito Hangulpo pela oportunidade. E é uma alegria estar junto com escritores do mundo todo. Para os leitores coreanos, eu gostaria de dizer, como estou no Brasil, as palavras de Machado de Assis, que é um escritor muito importante aqui no Brasil. Ele dizia que a vida é atar as duas pontas da vida. Então, eu gostaria de dizer para os leitores coreanos que enxergue um pouco, um, pouco mais, um pouco mais o outro lado da, da ponta aqui, que nós temos, como dissemos, humor e criatividade, e os coreanos têm essa disciplina, né? tenacidade. Se nós conseguimos juntar até essas duas pontas, seremos pessoas melhores. Né? Então, eu quero aproveitar sobre esse momento de pandemia, como diz o poeta, né? que toda canção de liberdade vem do cárcere, que aproveitemos esse momento de opressão, né, de reflexão, para que depois possamos surgir uma pessoa melhor, mais humana e que possamos construir e contribuir para o um nascimento de uma nova humanidade. Melhor, mais solidário e mais humano. É isso que desejo. Obrigado.